personagem tá com filho e você tá aí. Quem disse? Quem disse? Caralho, que pedrada! E aí, meus amigos, porra, esse é o jogador da porta. Que a gostosa joga raba. A gostosa joga raba. Pode jogar pro alto fuzil, rapaziada. Pode jogar pro alto fuzil, porra. Pode jogar pro alto.